Rafa. Boa noite, presidente. Que se lá não dá tem pessoas inteligentes, não dá para ligar, tem pessoas que sabem ler. Nós sabemos ler isso aqui e não vamos nos calar e vamos irregularidades como essa que se vai acontecer em Pernambuco. Quem votou para mim, votou. Quem não votou para mim, não tem problema.
Siriris aqui em Ribeirão do Pombal, que é a nossa raça, que é quem formou a nossa miscigenação local, regional, está sendo 50% do preço. Então, eu estou dizendo assim, gente, para se gastar menos, já que não tem dinheiro. Eu estou dizendo assim, porque aqui no evento de educação, gastaram 300 mil reais. E mandaram trazer. Também é importante. E eu acredito que ainda não começou.
porque a merenda ficou de chegar essa semana. Nossa. Mas não sei o que poder suprir. Como é a escola integral, então vai ter como chegar ali pela manhã, meio-dia, e eu acredito que depois que se prepara ali a secretaria de educação que sai. Depois, antes que saia, eu não sei se eles estão no café da manhã. Então, está organizando. Tem a BDC, o convênio é o município com o Banco do Brasil. A secretária sabe ali, a nossa reunião, é o convênio que tem, é a parceria entre o Banco do Brasil e o município. E aí fechou, né? Mas eu acredito assim, que essa gestão precisa se melhorar, porque quando pedir mudança para o gestor, é para melhorar, não piorar. Muito obrigado.